Piquito da Clube. Feca não. Bora esse daqui. Já batei o Meu Deus, é onde a gente tá, meu Deus? Aonde a gente tá, gente? Gente, onde a gente tá? Pai! O que é que ele tá dizendo? Inglês. Bora, pai. Não sei, é inglês. É inglês? Mas não tem letra de inglês aqui? Você caiu pra ficando. Cana falou pra que cana? Caiu no ouvido da Bedona. Agora sem carro, sem nada, fudeu. É labirinto, meu Deus. Consegui ela, ela é esperta. Lá
Voltei, caralho. Onde é meu povo? Aqui no barro do Egito. O mano vai te devorar. Onde é meu povo? Aqui no barro do Egito. O mano vai te devorar. Onde é meu povo? Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Voltei, caralho. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Voltei, caralho. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui. Deixando eu ganhar mais, não. Aí. Lolo. Kata. Em inglês. Onde é? Aqui. Escape. Olha, gente. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito, o mano vai te devorar. Bom dia, meu povo. Ai, entrei na boca dele. Ah, mas o dente tá limpinho. Tem problema. Aqui no barro do Egito,
O mamão vai te devorar. Puto, puto, bandido. Essa água é nojenta. Ai, que nojenta. Loco que é o vômito dele? Ou é a água do fedido dele? Acho que é a água. Puto, puto, bandido. Meu povo aqui. Terminar. Fintito de ser Bolsonaro. O bota bota e confirma. 22 é Bolsonaro. E aí, tu que é pra fazer aqui? Tem que passar do outro lado. Mas como, meu Deus? E agora tem que ter. Vivi, tu com o colchão, gravado. Consegui. Agora eu vou. Tem que ser com a mesma coisa. Não deixe tu caso que tem aqui no barro do evito. O mano vai te levar. Puta, puta, maldinha, meu povo aqui. Puto, puto, bom dia, meu povo aqui no barro do evito. O mano vai te devorar. Puto, puto, bom dia, meu povo. Aqui no barro do Egito. O mano vai te devorar. Puto, puto, bom dia, meu povo. Aqui no barro. Essa daí é fácil. Olha esse daqui. Oh! Chalate, descendo, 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 descendo. Eu chamo guia, na guia, na guia, na guia, na guia, na guia, na guia. Dando, dançando, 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 dançando. Nossa, que difícil. Ai. Hum.
deixa eu terminar. Opa, esse mapa é muito legal. Tá gravando? Uhum. Eu não posso cair. Tá de brincadeira. Tem. Pode passar o vidro. Não é famoso não que tá passando na tua tela. Só tem uma pessoa que tem um sangue correcido. Sobre a porra. Vocês não prestam atenção. Vocês são os piores. Ainda chama eu de porra. Eu não quero mais. Ai meu Deus, que difícil. Ai. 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 Ai, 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 ai. Ai, eu quero ir. Eu quero. Dançando. Também vou. Oh, gente. Dançando. Oi. Eu não comi hoje não. Comendo. Eu sou gigante. Eu sou gigante. Eu sou um pique. Eu sou gigante. Pou! Tô com fome. Vai comer machado e serve um café. Não. Não, minha pizza favorita é jogar. Bem feito. Não. Vai, não, não, não.